Ontem, em Rio Verde, aconteceu o lançamento da exposição da Expo Rio Verde 2020. Os organizadores apresentaram alguns parceiros e também atrações para o evento e prometem muitas surpresas para esse ano. A Expo Rio Verde chega à edição de número 62. O lançamento do evento aconteceu na presença de parceiros, colaboradores e da imprensa. Teve até um pequeno show com uma das atrações confirmadas, Israel e Rodolfo. O começo deste evento fica marcado pela 12ª Queima do Alho, que vai ser no dia 20 de junho. O que o nosso público de toda a região pode esperar é muita comida boa, comida muito importante a gente falar isso, comida 100% caipira, as melhores comitivas vão estar presentes, uma excelente grade de shows. Realizado pelo Sindicato Rural de Rio Verde, o evento vem com novidades para este ano. Esse ano a gente vai ter umas inovações do seguinte, sempre era 4 noites de shows e 4 noites de rodeios. E essas 4 noites de show, era somente 4 shows. E esse ano, nas 4 noites de show, esse ano a gente vai ter 6 shows. Então, assim, a gente aumentou, né, 2 bandas aí, uma na sexta e uma no sábado, que é justamente para atender mais ainda a população, mais ainda o pessoal que sempre frequenta aqui. Há 31 anos, o Lauro é responsável pelo rodeio, uma das atrações mais esperadas, que está dividido em 4 categorias com 30 montarias. No mês de julho tem mais ou menos 35 eventos no Brasil. Então, se realmente você não tiver um planejamento, uma programação, dificilmente você consegue trazer os melhores competidores, os melhores touros, enfim, os melhores profissionais para o evento. Então, você tem que trabalhar com programação, com planejamento, para você conseguir trazer o que tem de melhor no rodeio brasileiro e também lá para fora, né? A Expo Rio Verde atrai pessoas de todo o país. A estimativa é que pelo menos 25 mil pessoas frequentem o evento diariamente. Que ali as famílias vão poder andar, transitar com toda a segurança possível. A gente tem uma preocupação muito grande na área da segurança, a gente vai melhorar ela. Ela já é grande, já é uma segurança que a gente tem, cada ano que passa, investido mais nela. E esse ano não vai ser diferente.